It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. Espero que esteja tudo bem convosco, comigo está tudo bem, graças a Deus. Bem-vindo aqui a este espaço, a Ideias da Branca. Portanto, Ideias da Branca é um canal de vlogs que passo a mostrar a vocês, portanto, um pouco daquilo que eu faço durante a semana. Portanto, mostro um pouco do meu pequeno almoço, das minhas idas à rua, às compras, passear o meu Rex e também um pouco da preparação da minha refeição, enfim, uma série de coisas, né, que vocês vão ter a possibilidade de fazer. Depois faço a compilação desses vídeos e apresento aqui o vlog à terça-feira. Hoje trata-se de arroz de pato, que no caso de quererem ver a receita completa, poderá assistir ao vídeo completo que está no outro canal, que é o tal canal, o Cantinho da Branca. No entanto, eu vou deixar, portanto, um link aqui na descrição deste vídeo, tanto do canal como do arroz de pato. Terei muito gosto que apareçam por lá e que aproveitem e fiquem a conhecer todas as outras coisas que estão lá nesse mesmo canal. E subscrevam-se também e ativem o sininho para receber todas as novidades que são colocadas tanto lá como aqui na Ideias da Branca. Portanto, hoje vou também fazer a parte final do suplá, portanto, em crochê, é mesmo já a reta final em que vou mostrar o acabamento, também, portanto, com o remate. Espero que gostem, fiquem comigo até ao fim. Se é novo por aqui, subscreva-se no canal, ative o sininho, deixe o seu comentário, que é sempre importante também para ajudar este canal a crescer. Vamos partir para o vídeo. Hoje vou fazer arrozinho de pato. Tenho aqui o pato, que é pequenino, tive que o cozer. Tenho aqui pato, tenho toucinho, chouriço. Vou agora desfiar e este caldo é para depois fazer o arrozinho. Então, vocês acompanham-me daí. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. Fiz a volta dos 4 paus, as 3 correntinhas e os 4 paus. Agora vou aqui juntar
no primeiro polo, ou seja, das três correntinhas, com um ponto baixíssimo e vou juntar. Agora vou caminhar aqui, fazendo, portanto, a caminhar aqui nestas malhas, portanto, fazendo um ponto baixíssimo até chegar aqui ao meio, sim, disfarçando o ponto assim, e aqui levanto três correntinhas, uma, duas e três, e dentro deste espaço vou fazer 10 paus, portanto, já tenho dois, né? Porque as três correntinhas é como se fosse um pau. Portanto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Portanto, isto tem que caber tudo aqui, né? Que se puxa assim um bocadinho, tem que caber aqui os 10 paus. 9 e 10. 10 paus. Portanto, ajeitamos assim com a mão, com os dedos, digo. Agora, saltamos logo para aqui. O passo seguinte, mais 10 paus. Portanto, um, não é? Vamos fazer 10 paus aqui. Dois, agora 10 paus. Portanto, passamos novamente para aqui e vamos continuar a fazer mais 10 paus. Vamos fazer isto. Vamos fazer isto a toda a volta até chegarmos aqui, certo? Depois eu já volto então para mostrar o passo seguinte. Ora, já fiz os 10 paus a toda a volta, agora vou outra vez fechar aqui com um ponto baixíssimo nas correntinhas que levantei para formar o pau, o primeiro pau. Faço ponto baixo até ao segundo pau, levanto três correntinhas, faço agora, é como se fosse um pau, agora mais uma correntinha e no pau a seguir faço um pau. Uma correntinha e um pau. Eu vou fazer assim. Agora, mais uma correntinha, outro pau. Uma correntinha, outro pau. Uma correntinha e outro pau. Agora temos que ter um, dois, três, quatro, cinco, seis paus. Começamos no segundo, tem aqui seis paus, contando com este, né? Começamos no segundo pau e vamos terminar antes do segundo pau, certo? Agora, vamos contar aqui, um, dois, no terceiro pau, vamos começar, né? Vamos fazer um pau. Uma correntinha, aqui não dá correntinha. Logo a seguir, um pau. Uma correntinha, outro pau. Outra correntinha, outro pau. Correntinha. Portanto,
Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6 paus. Começamos, deixamos dois paus no início e vamos deixar dois paus no fim, certo? Então, 6 paus aqui. Agora, só dá a laçada e vai começar outra vez. Deixa dois paus e começa no terceiro. Do leque a seguir. É sempre assim. Não, aqui não dá correntinha. Dá logo a laçada e faz o pau no leque a seguir. Agora é que convém fazer sempre uma correntinha de intervalo e fazer 6 paus. Certo? Faz isto a toda a volta. Toda a volta vai fazer este trabalho assim. Então vou fazer o último pau da volta. Portanto, são 6 paus, não é? Em cada leque. E vou terminar. Agora faço um ponto baixíssimo. Vou aqui juntar o leque. Aqui no mesmo sítio faço um ponto baixo, passo para o ponto seguinte, no meio dos pontos aqui, é que eu vou criar um borboto. Um borboto, ou uma cabecinha, ou um pompom, pronto, não sei como é que hei de chamar. Faço uma, duas, três malhas, correntinhas. Eu podia colocar aqui para fazer o tal pontinho. É assim normalmente que se faz. E vou colocar aqui. Mas como o fio é grosso, eu não tenho a necessidade, então faço três correntinhas e no mesmo lugar eu faço um ponto baixo. Passo para a malha seguinte e faço outra vez um ponto baixo e agora três correntinhas e no mesmo lugar um ponto baixo. E vai ficando assim. Faço outra vez no espaço seguinte um ponto baixo, três correntinhas e no mesmo lugar um ponto baixo. Se você quiser fazer os biquinhos de uma forma diferente, faça conforme os seus pontos, as suas malhas. Eu estou a fazer assim. Agora passo outra vez para o ponto a seguir e faço mais três correntinhas. No mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui dou outro ponto baixo na última. E agora vou passar, fica com 4 pontinhos. Agora passo para o leque seguinte, mais um ponto baixo. Eu dou outro ponto baixo no princípio. E agora passo para o quadrado seguinte e faço 1, 2 e 3. Eu aqui na primeira dou 2 pontos baixos, porque não vou fazer nenhum pontinho. Mas a seguir eu faço só um, faço 3 correntinhas e vou baixar outra vez no mesmo sítio. Ou seja, fico no fundo com 2 pontos baixos na mesma. E agora, logo a seguir, faço outra vez um ponto baixo, 3 correntinhas. Perdão, 3 correntinhas e no mesmo lugar um ponto baixo. Passo para a vaga seguinte. E vou fazendo sempre, em cada leque vai ficar 4 pontinhos destes. Depois eu já volto quando terminar. E estou a chegar ao final da minha carreira. Agora aqui vou colocar onde iniciei e faço um ponto baixíssimo. E neste ponto baixíssimo vou outra vez aqui e retiro, já cortei o fio e puxo. Agora vamos então proceder ao remate. Para rematar tem que ter uma tesoura ou um corta-linhas, né? Convém ter uma agulha destas de fundo grande. Se não tiver assim de fundo grande, esta é de malha, poderá ser uma um pouco mais pequena, mas convém que tenha um fundo grande.
Portanto, vou tentar enfiar a agulha. Eu vou fazer por esta porque é um fundo maior e dá perfeitamente. Agora vou então aqui tentar meter aqui no avesso, do lado do avesso do trabalho. Vou meter a agulha e vou passar o fio, portanto, a vários sítios aqui. Portanto, vou tentar dar uma voltinha, tipo um nó, e vou sempre andando assim por meio das malhas, isto do lado do avesso, a tentar fazer o remate, dando assim um ponto atrás, e vou continuar em frente, passando por meio de algumas malhas, de forma que ele não apareça do lado direito, mas que quando eu for a lavar, e não puxar muito, portanto, de forma que não apareça nada, não altere o ponto em nada. E de forma que for a lavar, ele também não desapareça. Vou fazer isto assim, enquanto eu tiver aqui fio, convém deixar uma pontinha assim, ainda um tamanho razoável. Portanto, e vou fazendo sempre assim, até vou escondendo aqui no meio dos pontos, assim, escondendo, não puxar muito para que o trabalho não fique repelado, né? E daqui não se nota nada. Vou cortar porque já fiz até bastante, portanto, acabei aqui e fiz nestes flecos. Não há o perigo de o ponto se perder. Corto e está arrematado. Agora, aqui onde iniciei, lembra-se que eu iniciei isto com sempre do avesso do trabalho. Enfiar a agulha também aqui. E vou então agora fazer o mesmo. Procuro vir aqui no mesmo sentido, sempre por aqui, tentar enfiar a agulha de forma que passe entre os fios, mas que não apareça no direito. Faço assim, assim um ponto atrás, e vou tentar pôr aqui de forma que ele fique escondidinho. Vou dar a volta, continuar, dar um ponto atrás e passar no meio, assim. E vou fazer isto de forma que não se note nada. Sempre um ponto atrás, ando um ponto atrás e avanço outra vez assim os carreiros. Pronto, já dei a volta, o ponto não desaparece e posso cortar. Não há qualquer problema. Pronto, posso abrir aqui à vontade que não há problema. Portanto, aqui está o meu suplage feito. Eu fiz 6. E cheguei ao final. Espero que tenham gostado. Quero agradecer o facto de estarem aí desse lado e assistir ao vídeo até ao final. Espero que façam muitos e em breve estarei aqui com um outro tipo de trabalho, crochê ou tricô. Deixem aqui nos vossos comentários o que é que vocês preferem, se preferem crochê ou preferem algum ponto em tricô, agora assim trabalhado para o verão, para a primavera, para aí os tempos que estão aí a surgir. Digam aqui nos vossos comentários o que é que vocês preferem agora, tá bom? Então, fica a aguardar os vossos comentários. Muito obrigada por estar aí e até ao próximo vídeo.